luz, direto lá para o Rio de Janeiro, informações ao vivo para você, com o Rodrigo Viga. Agora há pouco a polícia prendeu sócios daquele laboratório que teria permitido a liberação de órgãos após testes, órgãos estes que teriam sido liberados, contaminados pelo vírus HIV. O próprio laboratório já anunciou para a imprensa que acredita em falha humana para que tenha havido essa liberação. O Rodrigo Viga está se preparando para trazer essa informação para a gente em detalhes, que é de agora a pouco, inclusive. Enquanto ele se prepara, vamos ouvir a Amanda Klein e também o Cristiano Beraldo. Assustadora essa notícia, Amanda. Foi na sexta-feira, depois que o nosso expediente aqui no Jornal da Manhã já tinha terminado. Eu fiquei acompanhando essas notícias boquiaberta de casa. Que conclusões tirar de tudo isso? Todos nós, né, Lívia? A gente fica assustado porque se a gente unir, são assuntos completamente diferentes, mas que têm interferência direta do poder público, que afetam a vida dos cidadãos, tanto a Enel como em São Paulo, o Hemocentro no Rio. Quer dizer, a cargo de ou do Ministério de Minas e Energia, de uma agência reguladora, seja a cargo do Ministério da Saúde, da Secretaria de Saúde de um Estado em particular, o fato é que os cidadãos não podem virar vítimas nas mãos do poder público. E as pessoas responsáveis têm que ser punidas, sim. Contratos emergenciais, sem licitação, com laboratório sob suspeita, que não preenchem todos os requisitos. É importantíssimo que Ministério Público, Polícia Civil, Polícia Federal, todos os entes responsáveis, agências reguladoras, entrem nessas investigações, fiscalizem o poder público e deem uma resposta imediata. É um caso inédito, isso nunca tinha acontecido antes. E veja, o Brasil sempre foi lugar de excelência, de referência em transplante de órgãos, em uma série de responsabilidades e atividades do SUS. Isso é inadmissível. Pois é, a gente está diante de um menosprezo em relação à vida humana, porque imaginar que não há recursos hoje em dia para fazer um controle absolutamente eficiente e garantido desse tipo de coisa, quer dizer, a contaminação por HIV de um doador de órgãos, isso não faz absolutamente nenhum sentido. E essa história ganha contornos ainda mais impressionantes quando a gente lê a notícia de que essa clínica responsável por esses transplantes é ligada de um familiar de um deputado federal que comanda a saúde do Rio de Janeiro há anos. Ou seja, alguém que se intitula doutor, que é um médico, que tem esta consciência da sua responsabilidade, mas que, entretanto, falha ao fazer um acompanhamento, uma fiscalização básica, elementar, que destrói a vida das pessoas, aquelas pessoas que, na necessidade de receberem um órgão transplantado para manterem as suas vidas, se deparam com o resultado da incompetência, da falta de cuidado, do menosprezo pela vida do próximo. Então, que este caso seja punido de forma exemplar e que a população veja que não há mais espaço para que esse tipo de coisa aconteça, que as pessoas envolvidas com a saúde, não só no Rio de Janeiro, mas no Brasil inteiro, não sejam pessoas olhando para o negócio da saúde, mas sim olhando para a preservação da vida e o fortalecimento da saúde da população. Vamos então agora ao Rio de Janeiro. Rodrigo Viga tem informações a respeito dessa operação da polícia que prendeu sócios, então, desse laboratório por ter permitido a liberação desses órgãos contaminados e dessa assinatura de um laudo falso negativo de contaminação. Viga, é com você. Bom dia. Tudo bem, Lívia? Bom dia para você, para o Colombo, para o nosso ouvinte espectador internauta da Jovem Pan. Exatamente como vocês estão abordando, estão falando por aí, a Operação Verum está nas ruas do Rio de Janeiro, do estado do Rio de Janeiro, para cumprir 4 mandados de prisão e 11 de busca e apreensão. Nesse caso que é horripilante, que chama a atenção de todos em nível nacional e até mesmo em nível internacional, aquele caso que nem todos podem estar a par, mas acho que a maioria das pessoas ouviu sobre isso ao longo dos últimos dias, desde a última sexta-feira, em que um laboratório não atestou que órgãos doados
eram de HIV positivo. Esses órgãos agora estão em pessoas transplantadas aqui do estado do Rio de Janeiro que testaram positivo para HIV após a realização de transplante dentro do Programa Estadual de Transplante do estado do Rio de Janeiro. Pois bem, desses quatro mandados de prisão e 11 de busca e apreensão até agora, a Polícia do Rio de Janeiro já conseguiu cumprir um mandado de prisão. É contra o médico ginecologista Walter Vieira. Ele assinaria alguns laudos técnicos desse laboratório, o PCS Saleme, baseado em Nova Iguaçu, na Baixada Fluminense. E ele é nada mais, nada menos do que tio do ex-secretário de Saúde do Rio de Janeiro, deputado federal doutor Luizinho, que nega qualquer participação e envolvimento nessa irregularidade, nessa ilegalidade, desde a contratação desse laboratório por 11 milhões de reais no ano passado, até mesmo o fato de ser uma empresa de baixíssimo capital social, mas com contratos milionários com o governo do estado do Rio de Janeiro. Dos quatro mandados de prisão, portanto, um já foi cumprido, contra esse tio do deputado federal Luizinho, que nega envolvimento em toda essa falha, em toda essa irregularidade. Ele é Walter Vieira, médico ginecologista, que era também uma espécie de responsável técnico por esse laboratório. E as investigações da Polícia do Rio de Janeiro apontam que esse médico ginecologista, tio do deputado federal, teria assinado um laudo de um desses órgãos contaminados, testando que esse órgão estava apto para a realização do transplante. Os outros três mandados de prisão devem ser cumpridos contra sócio e funcionários do laboratório ainda na manhã desta segunda-feira, além dos 11 mandados de busca e apreensão. É a chamada pronta resposta do governo do estado do Rio de Janeiro a todo esse escândalo que, como eu disse, assolou e chocou o Rio de Janeiro, o Brasil, e também teve repercussão em nível internacional. O laboratório, é importante frisar, está bloqueado, está interditado, contrato suspenso, e o governo do estado do Rio de Janeiro está delegando a um outro órgão fluminense, o Hemorrio, para fazer agora, a partir de agora, a testagem desses órgãos que fazem parte do programa de transplantes do governo do estado do Rio de Janeiro, que começou em 2006 e já atendeu mais de 16 mil pessoas, minha cara Lívia. Agora, Viga, uma funcionária está contestando um dos laudos que teria sido assinado por ela e no qual constava que os doadores não tinham HIV. Conta melhor sobre isso para nós. É mais um capítulo de toda essa confusão envolvendo o caso dos órgãos com HIV que foram transplantados em 6 pessoas aqui no estado do Rio de Janeiro. São 2 doadores, 6 transplantados ao longo desses últimos meses. Essa funcionária disse que trabalhava na área administrativa desse laboratório em Nova Iguaçu, na Baixada Fluminense. Não tinha competência técnica para avaliar se o órgão estava habilitado, capacitado ou estava íntegro ao ponto para fazer parte do Programa Estadual de Transplante. Ainda assim, o nome dela aparece em alguns laudos assinados por ela própria, mas ela nega que tenha feito essa assinatura, para que fosse feita a cirurgia, fosse feito o transplante aqui dentro do Programa Estadual de Transplante do estado do Rio de Janeiro. Ela garante que não tem habilidade técnica, não tem capacidade para fazer essa testagem, essa análise, essa avaliação, se o órgão é íntegro ou não, se está apto ou não para fazer parte do Programa Estadual de Transplante. Mas o nome dela, como eu disse, aparece em vários atestados com uma assinatura que ela garante que não é dela, que foram utilizadas como fundamento para que os órgãos fossem colocados no banco de órgãos de transplante do governo do estado do Rio de Janeiro. Isso também virou caso de polícia. A polícia do Rio de Janeiro está investigando quem está falando a verdade. O laboratório e seus advogados dizem que tem documentos que mostram que essa funcionária, que se disse da área administrativa, tinha formação de biomédica. É um caso, é mais um capítulo dessa investigação em torno desse escândalo do transplante de órgãos no estado do Rio de Janeiro, que deixou 6 pessoas contaminadas com HIV após receberem órgãos de 2 doadores por aqui, minha cara Lívia. Que situação, hein, Rodrigo Viga, que vai seguir acompanhando essa história, desdobramentos e essa operação da polícia. Obrigada, viu? Até já.